Minhas, bom dia, né? Vocês viram a correria aí? Que só Deus na causa. Olha, arrumei tudo lá pra dentro, mas assim, acaba de arrumar, mas já tá tudo bagunçado. Olha, a cama da Maria eu arrumei, né? Olha lá, já pegou o material escolar, já colocou lá em cima. Agora eu vou mostrar ali dentro pra vocês, ó. A minha cama eu arrumei, mas tá arrumadinha lá. Ela tá dando gelatinho no Pedro ali no sofá, né, Maria? E ali em cima da mesinha tá um cesto de roupa já sequinha pra me pegar e dobrar e guardar. E depois que eu colocar a Maria pra escola é só varrer o piso e arrumar a cozinha do almoço. E vocês viram que eu já adiantei meu almoço também. Aqui está o feijão. E aqui tá o arroz que tô fazendo, cozinhando, né? E aqui eu já coloquei a abóbora. Eu vou tampar pra fazer cozimento. E a carne eu tô esquentando aqui porque é a carne de porco que meu esposo fritou. É, aí eu tô esquentando ela pra me tirar da gordura. Pra ela ficar sequinha. E vai ser isso o almoço de hoje. É só isso mesmo. Não vou fazer uma saladinha, porque a única salada que eu como é alface e tomate. Então hoje não tem. Então, sábado, hoje é quinta-feira, sábado a gente vai no sacolão pra gente fazer a compra. Porque a gente só sai aqui no sábado, como mora na roça. Então meu esposo tem tempo de sair mesmo no sábado. Aí sábado a gente vai mais cedo e vai no sacolão. Se der pra mim gravar, eu gravo pra vocês comprando as coisinhas, os legumes, verduras, tá bom? Então é isso, eu vou esperar o almoço acabar de cozinhar. É, eu uso o mesmo tempero que eu uso, é alho. Como eu falei pra vocês no vídeo anterior, que eu só uso alho aqui pra comida. Eu não gosto muito desse tempero, sazon, não sou muito de usar. Aqueles temperos não, eu uso mesmo somente o alho vivo ali socado num pinguinho de sal, que é mais alho do que sal. E azeite. Eu costumo temperar minhas comidas também com azeite, mas gasto muito azeite. E o azeite que eu uso é esse aqui, ó. E quando eu não uso azeite, o que que eu faço? Eu pego e coloco um pinguinho de óleo. Não uso muito óleo, não. Aqui, ó. Azeite que eu uso, esse aqui é Andorinha. Ele é muito bom. Aí, como eu uso pouquinho óleo na comida, depois que a comida estiver no prato, a salada, eu pego, pingo um pouquinho ali por cima ali. Ele é ótimo. O bom dele, aquele azeite extra virgem puro. Eu testei vários azeites, gente. E esse aqui é o melhor, porque esse aqui é o azeite puro mesmo. Que tem azeite que vem misturado com óleo ou com água. Então não é muito bom. Então esse aqui é o melhor. E eu vou guardar com as vasilhas ali agora. Aquele canecão aqui, ó. Aquele canecão lá tá com as cascas de abóbora. Tem que jogar fora, tá de molho também, porque é rapinho de leite. Aquele de água de chip colocar na geladeira. A Maria mostrou pra vocês no vídeo, foi gelatina que eu fiz aqui dentro do canecão mesmo, que tinha esquentado a água. Coloquei aqui dentro mesmo a correria. Mas vocês viram a minha correria? É muita correria, gente. Só Deus, é muita correria. O arroz aqui também tá quase prontinho. Deixa eu mostrar aqui pra vocês também. Eu já coloquei roupa no varal. Oi! Pega aí, minha filha, um canecão. Eu já estendi roupa no varal também, que em casa, gente, que em casa eu tô lavando roupa praticamente quase todo dia. É, suja muita roupa aqui em casa. Aí eu já coloquei as roupas no varal, como vocês estão vendo, a coxa da cama da Maria que eu lavei. Aí tá lavando ali também, ó, umas roupinhas aqui na máquina. Aqui, ó, tá de molho aqui, mas tem roupa aqui dentro da máquina. E depois que eu tirar essa aqui, eu vou colocar as roupas de serviço do meu esposo. E pronto. Aí hoje é quinta-feira, então só vou mexer com roupa lá pra segunda-feira. E é isso. Acabar de fazer o almoço. Depois que o almoço estiver pronto, eu vou mostrar pra vocês. E depois que a Maria estiver pra escola, depois colocar ela pra escola, aí eu vou mostrar pra vocês também arrumando a cozinha. E é isso, ué. Você quer que mostre pra você pessoal? Você pegou gelatina? Se quiser que pegou. Ah, lá o Pedro. Então é isso. Depois que o almoço estiver prontinho, eu venho cá mostrar o prato pra vocês. E vou dar uma ajeitadinha na casa também. Varrer aqui o piso, arrumar a cozinha depois do almoço e mostro tudo pra vocês. Gente, não fica chateado comigo porque o vlog tá ficando muito longo. Ultimamente tô postando vlog tudo de 20 minutos, 28 minutos pra cima. Mas me perdoem, é porque, gente, eu não consigo fazer nada correndo. Tudo meio devagar, eu faço as coisas devagar, não faço nada correndo. Mesmo quando estou editando o vídeo, mesmo acelerando algumas partes, o vídeo fica longo. Então me perdoe. Se vocês gostam de vídeo longo, beleza. Agora, se não gostam, eu vou tentar diminuir,
Sim, eu vou tentar diminuir algumas partes para o vídeo não ficar longo para vocês, tá bom? Eu prometo. E se você também está gostando do vídeo, é novo aqui no canal, e se inscreva, aproveita, já se inscreve aqui abaixo, deixa seu comentário aqui abaixo se você está gostando do conteúdo, tá bom? Que eu vou tentar melhorar e me esforçar muito para vocês. Então, continua aqui, hein? Que eu vou mostrar o prato de almoço para vocês, tá bom? E a arrumação aqui da casa depois que ela caminharia para a escola. Continua aqui, não sai! Como vocês viram aqui, ó, já tirei a carne da gordura. Aqui, ó, a carne de porco já tirei já da gordura. E o arroz aqui também já está pronto. E agora, eu vou esperar a abóbora acabar de cozinhar. E o feijão aqui também, ó, pra engrossar. Tá? Esse aqui vai ser o almoço de hoje. E fazer um suquinho ali também. E... Ô, tia, foi. Ele fica aqui, ó. Perto do fogão aqui, ó. Tenta afastar ele. Não fica no carrinho, mas eu tô sempre olhando. Aí, agora o que eu vou fazer? Eu vou aproveitar que são 10h41, porque 11h30 eu arrumo a Maria pra ir pra escola. Aí, a Kombi ali que leva ela pra escola passa 12h10. Aí, quando for... Acabou? Tá. Aí, quando for 11h30, 11h40, mais ou menos, eu já coloco ela pra tomar banho. E pra me arrumar e já vou pra lá. Então já vou pra lá 10 pro meio dia, porque tem vezes que o motorista ele adianta, tem vezes que atrasa. De manhã cedo eu pego essa comida. É. Aí o que eu vou fazer? São 10h41, tem uma hora. Eu vou pegar agora, aspirar o tapete da sala, vou varrer a casa. E o banheiro também tá limpo. Vou só varrer o banheiro, passar um paninho, tirar aquelas coisas lá da porta, ó, que é calça do meu esposo, toalha que ele põe. E limpar o piso aqui, depois o almoço fica mesmo o fogão pra limpar e as louças pra lavar. Que aí já me adianta. Tá com soninho? Tá com soninho? Dá tchau pra elas. Joga beijo. Joga beijo. Joga beijo. Agora namora, namora. Namora elas. Namora. A Maria também quer fazer? Joga beijo. Eita Maria. É a primeira vez que faço abóbora que acaba tudo. Aí esse aqui agora eu vou pegar e guardar no potinho. Aqui eu vou deixar na panela mesmo, que eu faço que dá pra janta. E essa aqui, ó, é alguns ossinhos, que nem tem carne aqui, mas ó. Aí esse aqui é uns ossinhos de jogar fora, então. E vou arrumar agora a cozinha ali do almoço. E é isso, lá pra dentro. É, como vocês já aspirei o tapete, tá aspirado, tá arrumado aqui. E lá dentro também, tudo arrumadinho. A cortina lá tá pra cima, porque eu tava varrendo. E passar um paninho agora úmido. E aqui na cozinha a mesma coisa, ó. Já varri. E vou passar um paninho e arrumar a cozinha agora. Agora eu vou dar um banho na Maria, que a Maria tá ali no banheiro já. Agora que ela já tá no banheiro, tomar um banhozinho. E vou colocar ela pra escola. Aí depois que eu coloco ela pra escola, aí eu vou arrumar a cozinha pra me finalizar aqui, tá bom? E vocês acompanham tudo comigo. Gente, já deixa seu like, já se inscreva aqui no canal, tá bom? E não saia, continua aqui. Aí, meninas, como a minha princesa está, tá arrumadinha pra escola, né, meu amor? Vira, dá uma viradinha pra elas verem. Mochilinha, apostila dela. Aí aqui eu arrumei o cabelinho dela, lacinho dela. Esses laços daí eu que faço, meninas.
Tudo eu que faço, eu não compro laço, eu faço laço todinho pra ela. E assim, ó, hoje ela não vai de uniforme, porque o uniforme está sujo, né, mas tá na máquina, inclusive. Só amanhã que dá, né? Ela ficou assim, ó, blusinha de frita na mochila, lanchinho também, né, meu amor? Então vamos lá. Coloquei a Maria pra escola, a minha roupa caiu no chão. Ela, já coloquei a Maria pra escola, agora começou a chover aqui também. E as roupas no varal aqui também já está seca. Eu tenho que tirá-las do varal, como vocês estão vendo. E que a máquina também já acabou de fazer o ciclo, deixa eu virar aqui pra vocês verem. Eu tenho que tirar essas roupas aqui também, vou ter que tirar essa do varal e estender. Casa pequena, meus amores, é um sacrifício. Como é que o varal é pequeno, eu tenho que estar tirando e colocando, tirando e colocando. Aquela roupa que tá no cesto que eu mostrei pra vocês é que eu estendi no terraço da minha vizinha. Aí eu peguei lá ontem, agora eu vou guardar. Mas primeiro eu vou arrumar a cozinha agora do almoço. Começa a chover, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Ó, não sei se dá pra vocês verem. Mas começa a chover aqui, ó. Não tá dando pra vocês verem, não. Mas tá começando a chover e pelo jeito vem a chuva forte. É, lembra que eu falei que tava abafado de manhã? Então, a chuva veio. Tá começando a chover grosso, ó. Deixa eu mostrar aqui na calçada aqui, ó. Vocês vão ver tudo molhado, ó. Tá começando a chover. Então, vou arrumar a cozinha agora. Pra mim acabar de arrumar essa casa, porque tá bem bagunçado. Encher o balde agora, passar o pano lá dentro.
Aí eu vou passar só com água mesmo, não vou. Eu vou colocar só um pouquinho de desinfetante. Eu vou usar esse aqui, ó. É o pinho. Um pouquinho na água. Vou ficar cheirosinho. Gente, desinfetante super barato e ele é muito bom. Esse pinho Trop, ele é ótimo. Ele é aqui no mercado que eu compro, ele é R$3,99, isso mesmo, R$3,99. E ele rende muito bem. Aí agora eu vou passar um paninho lá dentro. E depois que eu acabar de passar o pano, aí eu venho com o pano assim, meio úmido, com álcool, e passo no chão. Porque olha só, por mais que limpe casa, óleo de mosca, olha. E olha, gente, que eu limpo a casa, olha pra vocês verem. A pia tá limpinha, só tá lá um canecão de molho. O fogão, ó, tá tudo limpinho. Essa panela aqui tá de molho, que é rapinha de carne, que eu tenho que deixar de molho. Mas, ó, tem que arrumar a cama da Maria, mas é tudo limpo, como vocês verem. Tá vendo? Os potinhos de biscoito tampado, é tudo limpinho. E olha como ele fica. É muita mosca. Meninas, ficou tudo limpo. Agora eu vou tirar essa roupa aqui da máquina e vou estender. O piso aqui, ó, limpei. Olha, limpei, mas tá vendo de mosquitinho? Não adianta. Por mais que limpa, esteja tudo limpo, essas moscas não saem. Olha só, tá tudo limpinho, como vocês podem ver, ó. Não adianta. Agora eu vou tirar essas roupas aqui e tirar o varal primeiro para me estender essas aqui. Estendi a roupa já. Olha, as roupas estão no varal. E eu vou mostrar aqui pra vocês na máquina, que não tem roupa. Olha lá pra vocês verem. Então, não tem roupa aqui dentro. Que alívio ver essa máquina vazia. E ficou aquela lá do cantinho, que eu vou mostrar pra vocês. Que é só aquela coxa e uns tapetinhos e as roupas de serviço do meu esposo. Agora eu vou botar a coxa, que é mais limpa pra bater. E depois do meu esposo. Mas eu não vou mostrar pra vocês o ciclo completo, que senão esse vídeo vai ficar muito longo. Eu acho que já tá ficando longo. E vocês não gostam, né? Então ficou assim, ó. Ficou tudo limpinho. Ali fica a fruta mesmo, banana. Esse aqui é um pão de tomar café, coisa sempre aqui. Garrafa com cafezinho.
E lavo com as roupas todas no varal, a máquina tá limpinha ali, o piso também ficou tudo limpinho. Eu vou mostrar pra vocês a cozinha, né, como eu já mostrei. Ó, tá tudo organizado no armário. O piso também ficou tudo limpinho. A pia tá tudo livre ali, só vou lavar aquele pote que tava lá em cima da mesa. E o canecão. E essa panela aqui, ó, que ficou de molho. Que ela deve estar quase boa já, que deve me lavar. Mas tá tudo limpinho, como vocês estão vendo. E a sala agora eu vou dobrar aquelas roupas, mas eu vou mostrar no próximo vídeo, porque senão vai ficar muito longo. E eu estou falando baixo porque o Pedro está dormindo, então eu não quero acordar ele agora não. Porque olha o que me espera, então eu tenho que dobrar esse cesto de roupa e o berço lá também está cheio de roupa para me dobrar, porque eu lavei muita roupa. Aí agora eu vou dobrar essas roupas aqui e vou dobrar do berço. E eu vou finalizar esse vlog por aqui, porque como eu falei, senão vai ficar muito longo. E eu vou mostrar pra vocês dobrando essa roupa no próximo vídeo, tá bom? Então é isso, meus amores. Se vocês gostaram, deixa aquele joinha pra mim. E comente aqui abaixo se você gostou desse tipo de conteúdo. Aonde que eu posso melhorar. E se eu tô boa, melhor ainda. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo no coração de todos vocês. Ah, me siga lá no Instagram, que é @AmandaGomesOficial. E a fanpage Amanda Gomes, tá bom? Gente, vai lá no Instagram conversar comigo. Lá tô sempre no Instagram interagindo, conversando com vocês. E tudo mais, tá bom? Um grande beijo pra vocês. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo.